subir, subir, ir por onde for, descer até o céu cair. Quanto tempo será que fica? Arrasta pra cima, arrasta pra cima. Arrasta pra cima. Arrasta pra cima, arrasta pra cima. Ah, claro. Claro, já postei no meu Instagram. Já postei no Instagram, rapaziada. Não é passar por um determinado tempo? Vou até encontrar algo plano junto. Mano, daqui a pouco eu sopro pra vocês aí, mano. Vamos jogar um pouquinho aqui, vamos descontrair, porque quando eu começar a falar aqui, meu irmão. Era. Ó, bastante gente aí de novo, cara. Vamos cair junto dessa vez? Pra gente poder salvar um ao outro como amiguinhos. Rapaz, vai dar ruim pra mim aqui. Eu caí nas quais 12, nem vai ser por pegar. Alguém cair na minha frente e puxar ela, ó. Consegui cair pelo lado e entrar na casa. Rapaz, eu tô com medo de passar aqui pra pegar essa arma aqui. Será que eu vou pegar? Mano! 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 Mano!